Bem-vindo a todos e todas que estão presentes, bem como os que nos acompanham pelo IPTV. Meu nome é Hélio Dias, sou professor do Departamento de Física Experimental desse Instituto, bem como membro da diretoria do IVEPES. Este mês, em 1972, neste mesmo auditório, iniciei minha trajetória nesse Instituto, sendo 8 anos como alunos de graduação e pós-graduação e 35 anos como docente desse Instituto. Sobre o IVEPESP, o professor Durigan, que vai ter a palavra também dentro de pouco, vai falar um pouquinho mais a respeito do IVEPESP. Finalmente, queria agradecer o IFUSP, o IAG e a Unesp pela parceria e pelo inestimável apoio a este evento. E também não poderia esquecer do Instituto Mauá de Tecnologia, que também está apoiando esse evento, bem como a empresa EBS7. Boa tarde a todos. Com grande satisfação e honra que o Instituto de Física está aqui hospedando um evento de grande importância. Eu gostaria de saudar o meu colega Sodré, que é diretor do IAG, e ao magnífico reitor, que é o professor Zúlica, em nome do qual eu cumprimento todos os presentes. Ao Hélio, toda a comissão organizadora, por promover esse evento, e temas. Eu diria um tema que vou mostrar para vocês, que é fundamental. E a nossa universidade e as universidades brasileiras precisam seguir os exemplos do mundo. Tratar esses temas interdisciplinares, onde os desafios estão na fronteira das diferentes ciências. Então, quando nós falamos aqui de água, clima e energia, nós estamos falando de físicos, químicos, biólogos, sociólogos, etc. Todas essas áreas são contempladas para produzir o conhecimento e caminhar na direção da inovação. Eu estou aqui só fazendo uma apresentação, mas vindo para cá, eu me lembrei de um discurso do Smalley. Smalley é um físico, um químico que ganhou o prêmio Nobel em 1996 pela descoberta do fulereno. Já nos Estados Unidos, quando ganha seu prêmio Nobel, o pesquisador sai dando várias palestras financiadas pelo governo, em particular os últimos ganhadores do prêmio Nobel, independente da área, ele sai falando sobre a energia. Né? Eu conheço vários que falaram de diferentes áreas da energia. Mas o Richard Smalley, logo depois que ele ganhou o prêmio Nobel, ele ia dando as palestras, ele foi o descobridor dos fulerenos, que é a terceira fase do carbono, né? Todos vocês sabem, e no final da palestra dele, ele passava um papelzinho e mandava o pessoal dizer qual que é o grande desafio que vocês veem na humanidade. Todos os pesquisadores, Harvard, Princeton, todas as universidades americanas apontavam e ele fez uma lista. E eu vou ler essa lista para vocês. 1. Energia. 2. Água. 3. Ambiente. 4. Alimento. 5. Miséria. 6. Terrorismo. 7, doenças, 8, educação, 9, democracia e 10, população. Então, esses são os 10 temas que ele viu em todas as palestras, né? E se nós olharmos esses temas, como é que as universidades estão se articulando para discutir esses temas? É muito difícil. Mas nos últimos momentos que a USP particularmente tem vivido, eu fico, às vezes, um pouco triste, né? Que a gente não tem tendo muito espaço para articular aquilo que é importante para a sociedade, para o conhecimento do modo geral. Mas enfim, agora vou puxando a sardinha para o meu lado. Essa palestra do Smalley termina da seguinte maneira. Fiz uma tradução aqui ao pé da letra, mas é o desafio, esses 10 itens, o desafio está em suprir, em fornecer energia para 10 bilhões de pessoas de maneira limpa, barata e sempre disponível. E se há uma resposta para isso, a resposta está
uma coisa que eu chamo de manipulação da matéria na estrutura atômica conhecida por nanotecnologia. Smalley foi um grande defensor disso. E isso aqui no Instituto de Física, nós temos vários pesquisadores que estão devotados nessa área de manipulação da matéria, na física, na química, na poli, em outros institutos, no ICB, mesmo na medicina. E hoje existem algumas ideias que nós tentarmos desenvolver mais de uma forma articulada a área de nanotecnologia. Ou seja, se você for na estrutura da matéria, com os materiais em dimensões atômicas, você é capaz de manipular. Aqui no Instituto nós temos vários laboratórios. Infelizmente, nós não trabalhamos muito de uma forma muito articulada de um projeto mais finalista de aplicações. Mas se vocês olharem o programa americano, o programa alemão, o programa sueco, o programa dinamarquês, para não falar de outros programas, o que eles fazem hoje, por exemplo, para a remediação de água em nanotecnologia é uma coisa fantástica. A Alemanha ela tem recipientes que ela distribui em tribos africanas, onde tem o problema de poluição, que você coloca água poluída aqui, a criança perde do outro lado. Né? E são vários problemas que eu não vou aqui citar. Mas eu quero dizer só que eu acho que uma grande mensagem é nós pensarmos, começar a trabalhar em grandes temas, e esses são os temas do momento. Quando você fala de água, clima, energia, nós temos aqui o Paulo Artacho, obviamente, tem vários pesquisadores que trabalham nessas áreas, né? Mas eu acho que na área de materiais nós precisamos ter uma articulação maior dentro da Universidade de São Paulo, como na Unesp, como na Unimed. Então eu agradeço, eu acho que essa é uma grande oportunidade, nós teremos aqui autoridades falando sobre esses temas e eu tenho certeza que nós teremos um grande sucesso nesse evento, que ele sirva de exemplo aos próximos eventos aqui na Universidade. Eu agradeço a vocês, é um prazer estar recebendo vocês aqui no Instituto de Física. Obrigado. Muito obrigado, Aaron. Boa tarde a todos. Professor Júlio César Duggan, reitor da Unesp, professor Adalberto Paz, diretor aqui do CUSP, professor Beto Martinelli, da Escola de Ribeirão, professor Eric, colegas do IBTESC e demais colegas. É uma grande satisfação para mim, como diretor de AG, participar da abertura desse evento. E eu gostaria de começar chamando a atenção para vocês para o seguinte, quer dizer, dia 22 foi o dia da água, né? Nós estamos na Semana da Água. Eu estou na universidade desde 1970. Não me lembro de nenhuma Semana da Água que teve tantos eventos como essa. Né? Isso, na verdade, mostra a atualidade dos temas dessa reunião. Por exemplo, na segunda-feira, que foi o Dia Meteorológico Mundial, tivemos um evento no IAG intitulado Do Conhecimento sobre o Clima às Ações de Mitigação. Na quarta-feira, participei de um outro evento, dessa vez promovido pela Prefeitura do Campus, também no IAG, sobre gestão sustentável de água em campos universitários. E hoje temos esse evento, que também trata de água, água, clima e energia, problemas e desafios. E, de fato, nós estamos diante de tremendos problemas e tremendos desafios. Eu espero que essa reunião contribua para a reflexão necessária para a gente encontrar as ações necessárias para superar isso daí. Né? Eu acho que está claro a questão da atualidade e urgência do tema da água e do tema da energia. Certamente que esses temas eles permearam a história da humanidade, mas num país feito à base de água, como o Brasil, é surpreendente a gente se ver numa situação como a que nós nos encontramos hoje. Né? E que não é totalmente inesperado. Nós sabemos que não é inesperado, porque existe alerta sobre a possibilidade de crises hídricas, por exemplo, crises energéticas, há mais de 10 anos, pelo menos. Né? Eu tenho a sorte de ser diretor do IAG, onde nós temos lá um grupo bastante dedicado, um departamento de ciências atmosféricas, dedicado tanto a estudos de hidrologia em geral, como o professor Augusto Pereira, que logo mais vai nos brindar com uma palestra, como sobre estudos climáticos de uma forma geral. Então, nós temos mantido uma reflexão constante, os colegas do IAG têm ajudado institucionalmente, como podem, na compreensão do problema que
que nós estamos enfrentando. Afinal de contas, a interpretação da presente crise não é nem um pouco trivial. Certamente que tem fatores climáticos, certamente que tem fatores associados a ciclos cuja natureza nós não dominamos completamente ainda, mas certamente que existe uma ação humana que precisa ser enfrentada. Os desafios que eu acho que a gente tem que enfrentar envolvem tanto aspectos econômicos, aspectos tecnológicos, mas também aspectos culturais. A nossa relação com a água, eu imagino, a partir dessa crise atual, nunca mais vai voltar a ser a mesma. Outro dia até me lembrei que antigamente a gente fazia piada sobre banho de um sabonete, né? Aquele banho que você ficava lá embaixo do chuveiro até gastar o sabonete. Que bons tempos eram aqueles, né? Esses tempos não voltam mais, certamente. Né? Mesmo porque, para enfrentar crises como essa, ações de mitigação são essenciais. E nesse ponto, eu acho que para que ações desse tipo sejam realmente eficientes, a gente tem que colocar na mesma mesa a melhor ciência possível, os melhores recursos tecnológicos que nós temos à nossa disposição e os melhores dados. Nesse sentido, eu até coloco à disposição meus colegas do IAG, já que isso faz parte do arroz com feijão do dia a dia dos colegas da ciência atmosférica. E nesse ponto, logo mais, vamos ouvir então o professor Augusto falando. Um outro aspecto que é essencial para envolver todas essas ações, para enfrentar esses desafios, é o enfoque, um approach multidisciplinar, como inclusive está refletido no próprio programa de hoje. Né? Então, eu gostaria de encerrar desejando a todos um excelente evento e que nós realmente consigamos avançar na reflexão. Porque, como o professor Luiz Alberto disse há pouco, refletir, enfrentar esse tipo de problema de um ponto de vista científico é o papel fundamental da universidade. Infelizmente, as circunstâncias que nós temos vivido ao longo dos últimos tempos na universidade têm atrapalhado e muito essa nossa capacidade de reflexão. Por outro lado, garantir o essencial é nosso papel e isso a gente tem que fazer de qualquer maneira. Então, eu acho que é para isso que nós estamos aqui, então eu acho que o evento de hoje tem condições totais de avançar nessa direção e eu reitero então meus votos de um excelente evento para todos nós. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer também, em nome do VPESP, como o Hélio já fez, como vice-presidente, eu quero agradecer aos nossos anfitriões, aí o professor diretor do Instituto de Física, do Instituto de Astronomia e Geofísica, que nos recebe nessa oportunidade, nos dá possibilidades de fazermos mais esse evento, meus colegas do IBPESP, boa tarde a todos os presentes que participam de mais esta realização. Eu gostaria inicialmente de falar rapidinho a respeito do IBPESP, e depois vou fazer, finalizando aí, a relação que ele tem justamente com o evento como esse. Eu costumo dizer para os meus alunos, as pessoas que trabalham comigo, com os meus amigos, que a vida é construída nos sonhos e ratificada pela interação entre as pessoas, interação profícua entre as pessoas, o amor entre as pessoas, enfim, o IVPESC é algo que nasceu assim, um grupo de professores, na sua maioria inicialmente na USP, e está tendo uma expansão muito grande, docentes da Unesp, da Unicamp, professores universitários, especialistas, colegas nossos fora da universidade, e que tem como objetivo, como o próprio nome diz, valorizar as atividades de ensino, pesquisa, extensão, inovação. Ou seja, é um grupo que quer exercer cidadania mais do que aquela que exerce naturalmente no dia a dia com seu trabalho, no dia a dia com sua família. Ou seja, é um grupo que nasceu pela vontade de querer fazer algo mais além daquilo que fazemos nas nossas profissões no dia a dia. E a ideia do IVPESP é justamente essa,
através de eventos, tomarmos conhecimento, discutirmos, vislumbrarmos as possibilidades e onde nós podemos colaborar com o conhecimento que nós temos agregado dos diferentes especialistas que fazem parte hoje deste grupo. Nós temos uma heterogeneidade e temos também uma competência muito grande em várias áreas formada justamente pela presença, pela agregação desse conjunto de colegas especialistas nessas diferentes áreas. O IVPESP quer ajudar muito mais, quer fazer muito mais pela educação do que nós já fazemos, quer fazer muito mais pela pesquisa, em termos de divulgação, em termos de interação com a comunidade, com gestores públicos e políticas públicas, ou seja, o IVPESP quer colaborar muito mais com a população dentro daquilo que nós sabemos fazer, no ensino, na pesquisa, na extensão. Evidentemente que um tema como esse não poderia passar despercebido dentro dessa ideia do IVPESP. Nós teremos também, eu já aproveito para convidar a todos, no dia 30 de abril, na Unesp, lá na Barra Funda, no anfiteatro da física também, da física teórica, um evento em que nós estamos levando para lá vários secretários do Estado de São Paulo, de fora do Estado de São Paulo, para conversarmos sobre os problemas, as aflições e o que é que nós podemos ajudar dentro do trabalho dessas secretarias e da sua interação com a população. O tema, como foi bem colocado aqui pelos dois diretores, hoje abordado nesse evento do IVPESP, ele é sem dúvida nenhuma, talvez, dos focos mais importantes para o mundo todo hoje. E o mais importante ainda é a interação que existe dentro do tema água, clima, a interação disso com as pessoas, a interação disso com as atividades das pessoas. Eu, por exemplo, sou da área de agrárias e o que eu vi nesses últimos anos, faz 38 anos que estou na universidade também, eu vi na minha área um desenvolvimento muito grande, uma modernização muito grande dentro da área de agrárias, a ponto de que ela hoje chega a ser o carro-chefe dentro do nosso país, em termos de balança de pagamentos, enfim. Mas, e com isso, as ciências agrárias, elas potencializaram a produtividade, aumentaram a produtividade de tal forma que o mundo continua sendo plenamente abastecido, evidentemente que sem as diferenças políticas que existem dentro das regiões, mas a gente percebe que aqui no Brasil também nós tivemos um progresso muito grande dentro das ciências agrárias, que fez com que a produtividade aumentasse tanto que nós pudéssemos segurar o desmatamento que seria necessário se isso não tivesse ocorrido em cerca de 50 milhões de hectares. Muito bem, mas isso só foi possível porque um dos ingredientes dentro dessa eficiência toda é justamente a água. E aí é que eu quero mostrar justamente os desafios, eles se somam, eles se potencializam. Hoje o desafio na agricultura já não é produzir muito mais usando a irrigação como ela é hoje. Hoje o desafio é continuar produzindo mais, mas usando muito mais racionalmente a água que nós usamos nos últimos 20 anos. Então as coisas, elas ficam em determinadas áreas, e a água é um exemplo, clima é outro exemplo, energia é outro exemplo, as relações ficam muito mais complexas, a necessidade
do conhecimento e da participação de pesquisadores, gestores públicos e a população de modo geral, fica muito mais acentuada e necessária. Então, eu costumo dizer que o IBPESP, nós estamos agregando e queremos agregar muito mais gente que trabalhe e nos ajude com o feedback melhor possível dentro de cada uma dessas áreas, lá dos especialistas, na divulgação das informações, na criação de políticas perenes que levem a resultados realmente perenes em termos de racionalidade. Então, eu quero agradecer a oportunidade. Eu não estou falando aqui como reitor da Unesp, eu falo agora, nesse momento, com muito carinho, pelo trabalho que desenvolve o Hélio e todos do IBPESP, e espero que continue sendo realizado com essa vontade e com o crescimento que está tendo na discussão desses temas. O tema de hoje realmente é um exemplo característico dos dias em que nós vivemos. Nós não podemos continuar gastando 10 mil litros d'água para produzirmos uma calça jeans. Na agricultura, que eu citei como exemplo, nós não podemos continuar gastando 15 mil litros d'água para produzir 1 quilo de carne. Nós não podemos continuar gastando 10 litros de água para produzir uma folha de papel. Então, o entendimento e as soluções levarão, com certeza, à racionalização, economia, no geral, para esse tema. A energia, também é necessário enfatizar o problema que o nosso país vive hoje. Problema de clima, nós vemos a informação, eu não sei até que ponto isso, o aumento de um grau no Celsius levaria a redução de 20% mais ou menos na água disponível. Isso são dados que nos assustam muito. O desmatamento da Amazônia, essa é uma área mais afeita ali, ele não pode chegar ou passar 40% de desmatamento, senão nós teremos problemas seríssimos. Isso qualquer agrônomo, qualquer biólogo sabe, de que teremos uma modificação da floresta atual para um cerrado de vegetação muito mais rústica para que a situação vai ser. Então, este tema, muito bem escolhido aqui pelo Hélio e demais organizadores dentro do IVPESP, ele certamente trará informações, levará, inclusive, essa ideia que nós queremos que leve do nosso trabalho do IVPESP para que ele fique cada vez maior, mais efetivo dentro dessa ideia de um trabalho nessas diferentes áreas. Muito obrigado a todos. Muito obrigado pela oportunidade de estar aí falando do nosso Instituto e desse tema desenvolvido nesse evento de hoje por ele. Muito obrigado.